sinfonia entre a medula óssea e o piscar dos olhos é uma obra que tem a inspiração forte, que vem de Rainer Miller e de Gustav Mahler. E os artistas que foram também influenciados por esses dois artistas, um judeu e o outro alemão. O Rainer Miller, eu escolhi alguns textos, como por exemplo, descrição de imagem, Medea material, Hamlet machine e O odor de sabão, que é um poema que ele faz com essa relação do cheiro do sabão e toda a história forte que tem na Alemanha pós-guerra, na Segunda Guerra. E também foi muito crucial o livro Guerra Sem Batalha, que é uma autobiografia de Rainer Miller, onde expressa essa diferença do antes da guerra, do guerra, né, que ele passou com 16 anos na Segunda Guerra, inclusive servindo ao exército alemão, e o pós-guerra, que vem o Muro de Berlim, toda essa história da Alemanha Oriental e Ocidental. Isso aparece fortemente na obra dele. E uma sinfonia entre a medula óssea e o piscar dos olhos pega esse aspecto humano de cultura, de religiosidade, de crença artística e de um posicionamento social que envolve a ideia de comunista ou não comunista, de ascensão na relação artística com o universo e o mundo, como foi no caso Gustav Mahler, com a questão de que ele era judeu e se converteu ao cristianismo para receber, de alguma forma, uma aceitação maior em Viena da época que 1890, onde ele consegue a direção da Ópera de Viena, um templo que ainda até hoje é assim, mas na época era realmente um lugar que a música clássica, principalmente, habitava de forma esplendorosa. Chegando em hoje, assim, nessa questão musical, nós pensamos em como usar as sinfonias de Mahler, que são incríveis e grandiosas, e traduzir para nós nosso momento agora. Então, mediante essa questão, nós convidamos o Projeto Axial, que é um grupo de música contemporânea aqui de São Paulo, com o Felipe Rolian e a Sandra Ximenes, e o Wanderley Lucentini, que nos acompanha em várias montagens. E dentro desse procedimento de encontro da dança com esses músicos, a sinfonia de Gustav Mahler e os textos de Miller, nos Test Tube Happenings, que são encontros de improvisação que aconteceram em 2012, aqui na sede, na Galeria Olido, nós criamos a trilha sonora do trabalho, da obra. Dessa composição, nós também capturamos as coreografias dessas sessões de improvisação e transformamos elas dentro da utilização dos objetos, do cenário, do espaço cênico, da questão da transcriação através da projeção do vídeo, criando a possibilidade de realidade e ficção. Aí chega no dito coreodramaturgia, onde o objeto manipula a coreografia se desenha com relação à utilização do som que vem desse objeto, do som que sai da corporeidade e da vocalidade do intérprete com a trilha sonora. Então, essas relações todas nesta obra integram a ideia da coreodramaturgia, que é a junção do movimento vocal, do movimento corporal, dentro da ideia de poesia do poeta escolhido, ou do dramaturgo, no caso dos textos de Rainer Miller, e da composição, da maneira explosiva até, que Gustav Mahler compôs as sinfonias. Uma sinfonia entre a medula óssea e o piscar dos olhos, esse título faz parte, nesses últimos anos, de títulos longos que, por si só, menciona alguma coisa em termos de movimento, em termos de imagem, como na infinita solidão dessa hora e desse lugar, como o barulho indiscreto da chuva. No caso de uma sinfonia entre a medula óssea e o piscar dos olhos, ele surgiu como uma possibilidade de título do projeto Miller vs. Mahler, com a ideia de colocar espacialmente
tudo que é registrado na nossa memória, ou seja, o piscar dos olhos, a medula óssea, fica o cérebro. É ali onde a gente guarda a referência mais íntima de ínsulas que nos atraem, tanto no sentido de escolha musical, quanto de cores, de cheiro, imagem. E acho que foi um título feliz dentro dessa noção também da obra, que passa uma ideia de limpeza pela textura da pelúcia e também pela aridez que aos poucos vai ganhando um estriamento através dos sons que são recortados pelos barulhos que vêm, no caso, desse espaço do teto. E os escombros que são jogados no fundo, que compõem uma orquestração que quebra com essa suavidade das pelúcias, de todo esse aspecto mais do sentido de tato, né, de delicadeza, para um outro sentido de tato, que é uma calha velha caindo, sendo lançada de 6 metros de altura e se ecoando no contato com o chão. Esse trabalho teve um work in progress em dezembro de 2012, onde nós realmente experimentamos todas essas fusões de sentidos, do tato com a visão, sentido auditivo com o da visão, o sentido de sentir um gosto pela água que escorre pela tubulação, como se passasse pelo esôfago, com os cheiros que vêm de um papel queimando, de um passar de um corpo do intérprete bem próximo à audiência, né, que deixa um rastro de cheiro de suor, ou o próprio cheiro do intérprete, essa proximidade. Então esse título foi experimentado muito em dezembro, nesses ensaios abertos, nesse work in progress. A temporada correu também, uma primeira temporada, vamos dizer assim, em 2013, em março de 2013 e abril. E agora retorna de um formato que foi muito especial, intrigante, que eu não estou em cena, porque as outras montagens eu estava. Entre uma temporada de março e abril para essa, eu pude, de fato, tecer melhor o que eu chamo de coreodramaturgia, que é essa orquestração de vários elementos integrados dentro de uma mesma obra. Eu sinto que esse espetáculo realmente é de 2013, né? Mas ele tem a gênese em 2012. O espaço cênico lugar, ele tem esse nome muito pela relação que eu sinto, que é crucial para o corpo, de estar ocupando um lugar, um espaço, onde ele possa alargar-se tanto para fora como para dentro. No sentido de utilizar o espaço interno como um lugar onde você descobre e impulsiona sensações e desejos que aflorem um movimento. Quando a gente pensa no espaço externo, no lugar externo, muitas vezes me atrai uma relação com o espaço onde cria-se uma pele, como se criasse uma pele no planeta, uma película, onde no mesmo espaço você pode ou projetar uma imagem ou criar, de uma forma ficcional, a possibilidade de desdobramento, uma sequência coreográfica que trace a intenção de ocupar esse espaço. É nesse encontro do espaço de dentro e de fora que eu começo a tecer a noção de dramaturgia. Então eu percebo que o espaço, o lugar onde a gente se encontra, mexe com uma dramaturgia que é a matriz de toda a criação. E lá atrás, nem coreógrafo de fato eu era, eu falei assim, que eu achava que a coreografia era a arte que movimentava o espaço. Ah,
perdão, é a união de intenções que movimentava o espaço. Foi o que eu disse, eu tinha um caderninho desses da década de 1985, escrito outro dia, eu vi, coreografia é, naquele momento, para minha pessoa, a união de intenções que movimenta o espaço. Eu acho que tem muito isso, então é legal ter um espaço, né, que possa pôr as intenções mais diversas possíveis.